Agentes policiais de custódia decidem continuar paralisação até a próxima terça-feira. Nós vamos conversar com o Franci Rodrigues. Vai dar aí uma semana de paralisação, né, Franci? Porque eles decidiram começar essa paralisação às 8 da manhã da última terça. Agora eu queria saber de você o porquê dessa decisão. Muito bom dia. Bom dia, Juliano. Pois é, eles vão até, a paralisação vai até terça-feira da semana que vem, dia 15. Eles dizem que não houve acordo nenhum com o governo. Bom, o que que esses policiais civis querem? Eles querem a revogação de uma decisão aí, um pedido do Ministério Público que cedeu aí 115 policiais, agentes civis, para trabalharem no sistema penitenciário. O sindicato da categoria diz que esses policiais, eles são amparados por uma lei federal para serem mantidos na estrutura da Polícia Civil. Mas o Ministério Público fez esse pedido e aí a direção da Polícia Civil cedeu esses 115 agentes para trabalhar lá no sistema penitenciário. Por conta disso, a paralisação foi iniciada na semana passada porque os agentes não querem. Dizem, inclusive, que fizeram concurso para a Polícia Civil e não para o sistema penitenciário. Exatamente isso que está numa nota oficial publicada no site do sindicato, que diz o seguinte: todos fizeram concurso para a Polícia Civil do Distrito Federal e não para o sistema penitenciário. Enquanto durar essa paralisação, viu, Juliano? Os agentes aí deixam de fazer diligências para o cumprimento de cerca de 11 mil mandados de prisão que estão pendentes aí. E também eles deixam de fazer as audiências de custódia, o transporte dos presos das delegacias para a carceragem e depois para os presídios. E aquelas visitas também que acontecem geralmente ali no DPE, onde ficam alguns presos de custódia, essas visitas também ficam suspensas até que, Juliano, o sindicato consiga um acordo para reverter essa decisão aí.